Olá, vamos para a segunda parte desta ideia de criação de solos. Agora que você descobriu como é a base, eu vou tocar junto uma vez com o acompanhamento da música para você perceber como os acordes estão corretos. Vamos ver como fica. Agora que nós localizamos todos os acordes, a minha primeira dica será transformar os acordes em arpejos. Vamos utilizar arpejos simples, curtos. Então, vamos identificar o arpejo em cima de cada acorde da base. Esta vai ser a dica de hoje, pois nós podemos utilizar um arpejo a qualquer momento. Você não precisa começar o seu solo por um arpejo. Então, vamos identificar os arpejos agora com a base.